Se no inverno eu tô colorida desse jeito, imagina no verão. E bora começar mais uma semana em looks plus size, aquele vídeo que eu sei que vocês amam, onde eu mostro pra vocês todos os looks reais que eu usei ao longo da semana. E essa foi uma semana bem agitada, minha amiga. Eu fiz um curso de consultoria de imagem e moda pra atualizar os meus conhecimentos. Então todos os dias eu saía cedinho de casa, que a aula começava às 9 e só voltava tarde da noite. E eu mostrei tudo tintim por tintim, todos os looks que eu usei, tudo que eu pensei, como que eu coordenei tudo. Vou dar muita dica de moda aqui nesse vídeo. Então já chega chegando, deixa o seu like no comecinho do vídeo, que me ajuda muito a continuar gravando pra vocês. E aproveita e se inscreve no canal, que é de graça. Que tem muito conteúdo pra você. Agora chega de blá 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 e bora pros looks! E bora começar mais uma semana em looks plus size com look de domingo. Gente, hoje eu tô saindo pra poder almoçar com meu namorado. E este é o meu lookinho de hoje. Perua, né, gente? Perua, como sempre. Eu tô com esse vestido da Hot Pink, que eu amei de paixão. Ele é um vestido com um top separado, tá vendo, gente? Então dá pra usar o top com outras partes de baixo ou usando o vestido por cima, que aí ele fica assim. E eu amei o caimento desse vestido. Achei que ficou lindo no corpo. Coloquei com essa bolsinha aqui da Shein, que eu gostei bastante dela também. E com essa sandália da M Shoes, que é uma loja de uma amiga minha que estudou comigo no curso da Escola de Moda Denise Aguiar, que inclusive amanhã eu começo turma nova lá, gente. Amanhã eu vou começar o curso de consultoria de moda e imagem, vocês vão acompanhar todos os looks que eu vou usar pra ir no curso, viu, minha amiga? Então é isso, vocês gostaram do lookinho de domingo? Tô peru o suficiente, gente? Me contem aí o que vocês acharam, viu, que eu quero saber. Começando agora a segunda-feira, gente, hoje acordei cedinho, porque vou começar o curso, né, de consultoria de moda, que eu falei pra vocês, o curso intensivo lá na Escola de Moda Denise Aguiar é de segunda a sábado. Então hoje é o primeiro dia e cá estou eu com o primeiro lookinho, gente. Tô com esse blazer aqui da Dona Postals como peça-chave desse look, gente. Ele é muito confortável e estiloso, né? Eu gosto bastante do quadriculado dele. Por dentro eu coloquei uma blusinha básica, um shortinho básico também da Postals. Coloquei uma meia calça que eu comprei na Marisa, ó, que fica super legal, né? Dá um up também no visual. E a botinha dos pés é da Modari Ultra Conforto. Gosto bastante dessa botinha porque ela é hiper confortável. Ela é bem antiguinha, gente. Eu gosto muito dela. Bolsinha é da Guess, né? Aquela de sempre, mas eu vou levar a minha bolsona também. E de acessórios eu coloquei só esse brinco, né? Uns anéis também, um óculos. E é isso. Dá pra usar aqui o blazer, tanto abertinho assim como tá, quanto fechar também. Acho que vai ficar bem legal, né? Mais tarde e tudo mais. Vocês gostaram, gente, do meu lookinho de segunda? Quero muito saber a opinião de vocês aí nos comentários, hein? Terça-feira por aqui, gente. Hoje é dia de aula até 4 da tarde. Nós vamos fazer a coloração pessoal, então eu tô indo sem maquiagem, carinha lavada pro curso. E mais tarde eu tenho um evento pra ir também no shopping. E eu escolhi um mix de cores no meu look, gente, mas um mix de cores bem tranquilo, sabe? Bem fácil de vocês fazerem aí em casa também. Que é com o azul do jeans, todo mundo usa, né, aí no dia a dia, com amarelo, gente, que são cores complementares, né? Elas estão ali quase que opostas no círculo cromático, o que faz um look muito legal. E ainda coloquei um bordô na bolsa, que pra mim é um neutro, né, gente? Bordô pra mim já é um neutro. Coloquei uma oncinha aqui pra dar uma interessância a mais. Blusa é da Postals, a calça também. O blazer é da Shein. E nos pés esse tamanquinho que eu achei que ficou super bacana. E quero mostrar o look de Laila. Maravilhosa! Laila tá fazendo curso comigo, né, Laila? Tá muito bom, gente. Eu tô apaixonada. Hoje a gente tem que ir com um look que representa muito a gente. É. Estamos representando. Cada uma com a sua personalidade. Tem a perigótica e tem a mulher de negócios que usa colorido. É sobre isso, gente. Vocês gostaram dos lookinhos? Conta aí pra gente nos comentários, hein? Quarta-feira por aqui e hoje eu quero dar uma dica pra você, querida amiga, que tem dificuldade de inserir um ponto de cor no seu look. Seguinte, eu tô aqui com um look, ó, gente, que querendo ou não, é um neutro. Mas tem o ponto de cor verde na calça, gente. Essa calça que é da Almaria, super da Elegante, ó. Ela tem um corte, na verdade, mais despojado, né? Meio jogger e afins, com esses bolsos cargo na lateral. Porém, ela tem um tecido muito do Elegante, um caimento perfeito. Então, ela vai um pouco pro lado do Elegante, mas com esse despojamento, essa brincadeira. E percebam que esse verde da calça, ele tem tipo um blur na frente. Ele não é aquele verde chamativo, aquele verde pá!
na sua cara, sabe? Ele é um verde mais ameno. Então, ele é praticamente um neutro, gente. E aí, quando você insere esse tipo de cor, né? Seja verde, qualquer outra cor, mas com esse blur, com essa atenuância, digamos assim, ele vira praticamente um neutro no seu look. Você consegue montar uma produção com muito mais facilidade. Eu coloquei o mesmo blazer que eu usei segunda, porque roupa foi feita pra usar mesmo. A gente tem que usar e abusar nossas roupas várias vezes, gente, que dinheiro não é capim. Coloquei uma blusinha branca por baixo, a sandália nos pés da Ramarim, né, que é super estilosa, e ela também remete aí a essa repetição que eu sempre falo pra vocês, né, o off-white ali tá repetindo aqui na bolsa, o pretinho, né, da tirinha dela tá repetindo aqui no botão, então isso também dá um fecho no look, digamos assim, sabe? Faz ele ficar todo harmônico, todo coordenado. E coloquei um óculos aqui, um brinco dourado na orelha pra poder dar esse ar um pouco mais elegante, um pouco mais arrumado, e eu amei o look, gente, eu acho que é uma ótima forma de inserir um ponto de cor no seu look, sem muito esforço, sabe? Sem parecer que você ficou ali horas pensando. Às vezes você até ficou, minha amiga, mas ninguém precisa saber disso. Então, partiu escola de moda. Ainda é quarta-feira, mas agora na parte da noite, gente, meus pais chamaram pra sair pra jantar com eles, com meu irmão, com meu namorado, minha cunhada. Então nós vamos sair pra jantar em família. E eu tô na correria, gente. Eu acabei de chegar da aula, só dei uma renovada aqui na maquiagem, pus uma roupa pra bater, né, minha amiga? Dei uma ajeitada na casa e já tô saindo. Então, como eu não tinha muito tempo de pensar, eu fui num look super básico e neutro, né, gente, com uma peça só, que é esse macaquinho da Postal, gente, que eu amei. Ele parece um sobretudo, mas é um macaquinho, tá vendo? Super confortável, super elegante, sabe? Mais irreverente, porque tem a corrente e tudo mais. E eu coloquei uma meia calça e um sapatinho tratorado nos pés, porque eu acho que assim fica super estiloso, sabe? Eu acho que assim dá um borogodó a mais e me deixa aquecidinha aí. Coloquei um brinco aqui prata pra poder puxar o prata daqui, a bolsinha de lado de sempre, e é esse o meu lookinho de quarta-noite. Vocês gostaram? Me contem aí o que vocês estão achando, hein? Quero muito saber. E bora pro look de quinta-feira, gente! Mais um dia aqui com dica de mix de estampa pra vocês, gente, ó. Fiz uma base branca, né, off-white e tal, com essa blusinha aqui super engraçadinha da M e essa calça da Postal, que eu amo de paixão, gente, de linho, super confortável. E eu brinquei com as cores nos complementos do look, né? Na terceira peça, na bolsa, na sandália. Eu coloquei essa sandália da Constance, gente, muito da bonita. Vocês sabem que eu amo um salto, né? Sou viciada. E ela é confortável, sim, principalmente pra mim que já tô acostumada, né? E ela tem basicamente o mesmo tom, meio verde botega, do blazer da Shein, né, gente? Que eu coloquei aqui em cima. Então, essa repetição de cores dentro do look faz o look ficar muito mais harmônico. Aí, a mesma repetição acontece com o laranja. Eu adoro usar mix de cores no meu look, vocês sabem disso. O laranja e o verde são cores secundárias, né? São cores aí formadas pelas cores primárias. E eu gosto muito desse tipo de mix. Eu acho que fica super bacana, irreverente, divertido. E, ao mesmo tempo, com informação de moda. Então, eu repeti o laranja tanto na bolsa, que é da Ado Atelier, que eu amo de paixão, tem essa textura croco lindíssima. No anel, que é esses baratinhos, Xing Ling mesmo, de loja baratinha do centro. E esse colar aqui, que eu também comprei numa loja Baratex. Ó, ainda tem o dourado aqui e aqui, ó. Mas o brinquinho eu deixei mais calmo, porque a produção já tá daquele jeito, né? Do jeito que a gente gosta, né? Eu adoro, gente. Adoro sair perua mesmo. Sou dessas, vou só botar meu óculos aqui, meu perfume, e partiu, porque hoje eu tenho aula e evento à noite. E agora que eu me dei conta do tanto que eu tô sendo guerreira, né? Porque eu tô saindo de casa agora cedinho e eu só volto tarde da noite. Eu tenho evento à noite pra ir. Vamos ver se eu vou ficar branquinha assim, ó. Até o fim do dia, Brasil. Sextou e hoje eu acordei topaminada, minha amiga. Tô aqui cheia das cores, porque hoje é dia de aula de personal shopper e de closet cleaning, né? Lá na nossa escola de moda Denise Aguiar. E misturei cores geral, gente. Eu acho que tem muito a ver com a minha personalidade, com o estilo que eu gosto de passar, sabe? Com a imagem que eu gosto de transmitir. Então eu coloquei esse conjunto da Shein, ó, que é um conjunto de camisa com short, nesse tom de verde bem aberto, que eu gosto bastante. Coloquei esse blazer da Postals por cima, porque eu acho que deu um toque diferenciado aí no look. Querendo ou não, blazer, por ser uma cor primária, né, o azul, ele ainda puxa um pouco pro básico, mas não é básico, né, gente? Dá pra ver aqui que definitivamente esse não é um look básico. E os complementos todos em laranja, pra poder acender ainda mais o look, trazendo essa cor mais quente, mais viva mesmo. E uma dica que eu te dou, minha amiga, pra misturar cores no seu look, nesse caso aqui, é escolher cores que tenham a mesma saturação. Ou seja, se eu tivesse com um verde bem clarinho, bem menta, eu escolheria um azul bebê, eu escolheria um tom de amarelo mais clarinho ao invés do laranja, sabe? Pra poder ficar toda candy. Se fosse neon, a mesma coisa, tudo neon. E aqui eles têm uma saturação alta, não chega a ser neon nem nada, mas é uma saturação alta que fica super bem junta. Gostaram das dicas, gente? Me contem aí que eu quero saber e bora, gente, que eu já tô atrasada.
E bora pro look de sábado, gente. Minha voz já foi com Deus essa semana. Só Jesus na minha causa, gente. Peguei sereno. Mas vocês já viram, né? Mas hoje é o último dia de aula lá na Escola de Moda Denise Aguiar. E o desafio do dia foi usar um look com uma peça rosa. Pode ser um look inteiro rosa? Pode. Pode ser um look só com uma peça rosa? Pode. E aí eu quis fazer esse mix de rosa com vermelho. Porque vermelho é uma das cores fortes lá da Escola de Moda. E eu acho que ficou super legal, né, gente? Essa combinação de cores é uma combinação análoga. Porque o rosa e o vermelho estão em lados assim, um do ladinho do outro ali no círculo cromático. Então fica harmônico, fica bacana, principalmente levando em conta aquela dica da saturação das cores. Aqui eu tô usando essa blusa da Aline, que eu amo de paixão, gente. Ela é super confortável, é tipo um croppedzinho, sabe? Bem soltinha no corpo. A calça é da Ashua, gente. Muito confortável também, soltinha aqui no quadril, sabe? Então permite a gente se movimentar com tranquilidade. Nos pés eu tô com essa sandália de salto da Carita, eu puxei mais pro lado do vermelho, porque eu costumo tender mais pra esse lado escuro do rolê, sabe? E a bolsa também a mesma coisa, sabe? Um vermelho um pouco mais fechado, um pouco mais escuro. De acessórios, gente, hoje eu resolvi usar. Eu misturei dourado com prata, ó. Tanto nos anéis, quanto no colar aqui. E eu acho que ficou bem legal, ficou mais divertido, sabe? Menina, quase nunca misturava tons de acessório, mas agora eu gostei. Então pretendo manter assim. E esse é o meu primeiro lookinho de sábado, gente. Mais tarde eu devo sair pra jantar com meu namorado. E aí eu trago um segundo lookinho, mas vocês gostaram do look da manhã? Me contem aí nos comentários. Bora! E bora de lookinho de domingo, gente! Ontem eu ia sair à noite, né? Eu falei com vocês que eu ia sair pra jantar. Mas, gente, sem a menor condição. Eu estava exausta. Dei graças a Deus que o pessoal desmarcou. A gente jantou aqui em casa mesmo quietinho. E agora tô aqui pleníssima, ó. Pronta pra poder ir pra dois aniversários nesse domingão. Os dois, mais ou menos, na hora do almoço, parte da tarde. Então eu tô com um look bem fresquinho e bem colorido. E eu tava aqui pensando uma coisa. Se no inverno eu tô colorida desse jeito, imagina no verão. Aguardem, minhas amigas. Mas tô aqui com esse macaquinho aqui, que é da Shein, gente. Ele é de um ombro só, tá vendo? Eu gostei bastante da modelagem dele, achei bem estiloso, bem soltinho, bem fresco. Sabe aquele tecido levinho? Estilo viscose? Gostei bem. Coloquei uma bolsa e uma sandália laranja, ó, que amarra assim nos pés. Gostei bastante. E alguns acessórios em dourado e laranja, porque aí ativa aquele meu estado de perua mesmo, que vocês sabem que eu sou assim, né? Vocês gostaram, gente, do visual? Eu acho que tá super fresquinho, ótimo pro dia de hoje, que tá um dia de calor, mas vou levar uma jaquetinha jeans por via das dúvidas, né? Caso esfrie um pouco. E é isso, gente. Beijo, partiu! Quero muito, muito, muito saber a opinião de vocês, minhas amigas, sobre os looks que eu usei ao longo dessa semana. Comenta aqui embaixo agora qual deles foi o seu favorito, qual que você usaria no seu dia a dia, qual combina com o seu estilo pessoal. Deixa tudo aqui embaixo e aproveita que eu tô deixando aqui do lado outros dois vídeos pra você assistir depois desse, porque você é muito bem-vinda aqui. Um beijo e até o próximo!